Ô mãe, minha placa do Oituba a gente tem que assar. Eu vou acelerar aqui porque ligaram pra mim e falaram que minha placa do Oituba tá lá na frente, mãe. Aonde? Lá na frente, lá onde o mano fica fazendo assim. Seu louco varrido. Louco varrido? Por que louco varrido? Você é louco, não sei aonde. Louco é o cara que tá dando cansada na rua. Você é doido? Ô, vamos pegar aquela caça ali. Você é louco, rapaz. Joga umas 4 aqui atrás, aqui, ó. Caça de hambúrguer. Doido mesmo? Loucão. É, eu parei um pouco. Odeio loucura, viu? Olha o cachorro ali. Ah, um gambá. É um gambá. Eita, samba. Eu tô dirigindo, você vai ficar me esburrando comigo, dirigindo a 80 km por hora, fazendo as curvas, no movimento, pega essa curva, vai. Eu vou empurrar você pra fora e vou pegar no volante, hein? Com o carro em movimento. Ai, você sabe que sou doida. É mais doida. Você consegue fazer isso aqui, mãe, ó? O pior, né? É verdade, uma vez meu pai irritou tanto minha mãe, mas irritou tanto minha mãe que minha mãe abriu a porta e se jogou. Ai, isso sim é loucura, daí você não tem coragem não. Doeu, mãe, doeu? Nossa, mas isso não, mas já fiz. Quando eu era mais nova, bicho. Pulou do carro em movimento. É, então. Aí nunca mais ele brigou comigo quando eu tava dirigindo. Ah, mas você que tá brigando comigo, você quer que eu pulo do carro em movimento, então? Não, Deus me livre. Ah, tá. Você que tá brigando comigo? Tá doido, só? Olha o carro aí, ó. Olha a polícia aí, ó. Olha esse. Vai mexer com polícia, vai. É, eu tô com o seu carro, não é com o meu? Não vou tirar ninguém da cadeia, não. Vai sim, você vai visitar. Ah, vou. Você vai me visitar e ainda levar, Você tá fazendo coisa errada, não é? Você vai me visitar e ainda levar comida pra mim. Ah, vou sim, vou. Levar uma chibata. Uma voz toró. Pra dar no seu nome. Mas você sabe o que é chibata, né? Chibata é aquele negócio de... Eu só conheço chibata. Não, é um negócio de couro feito de couro de um bicho que tem no mato. Couro, uma coisa assim. É um couro resistente, né? Se der uma lafada em mim, fica asmado. Vara de São Jorge, tanto que eu não apanhei com vara de São Jorge. Espada de São Jorge, né, mãe? Nossa, apanhei muito da minha mãe com isso. Marmelo. É, mãe, eu era pequeno, você batia em mim, agora eu sou grande, e aí? Até hoje, né? Não, mas hoje eu sei me controlar, né? Hoje eu sou de boa, Até né? hoje, Deus me livre. Não, mas eu não faço arte hoje, eu não faço besteira. Isso aí que você tá fazendo aí rindo aí que nem um louco, né? Arte, não? Isso aqui pra você é uma arte? Claro que é. A arte era quebrar a janela do vizinho, tacar bomba em cima do telhado da minha tia, igual eu fazia. Continua doido ainda, viu? Acho que eu vou levar você no Olha a linha de psiquiatra. pipa aí, ó. Você no psiquiatra pra... Levar eu no psiquiatra. Psiquiatra, né? Tomar remédio. Um remédio pra cura. Uma loucura mesmo. Eu não nasci gay, a minha mãe que fez. Vocês são trans, né? Eu não. Eu tô muito nova ainda, eu não quero morrer agora. Quantos anos você tem? Eu? É. Eu nem lembro o que eu tava falando, mas... Você é louco demais. Da onde você tirou essa música? Ué, canta uma música aí, mãe. Tum, tá, tá. Inventa, vai, inventa. Tum, tá, tá, tum, tum, tá, tum, tum. Eu não sou doida. Tum, tum, tum. Ah, então quem inventa a música é doido? Você. Doido é esse cara aí, ó, que entrou com tudo na minha frente, sem saber que eu também sou doido. Duque, corre não, pelo amor de Deus. Não, não tô correndo. Devagar, pelo amor de Deus. Vai devagar e segura da mão de Deus. Eu, quando eu dirijo, eu não passo de 80. Eu tenho medo. Sério? Sério. Sério? Morro de medo de passar de 80 por hora. Mas aquele... Uma estrada que é 110, 120. Aí eu piso um pouquinho, mas mesmo assim, eu ainda fico com medo ainda, viu? Fica? Ó, se não tem carro atrás de mim, eu diminuo. Ah, e esse carro é novo ainda, ele aguenta ficar 100 km por hora. Eu tinha um Ipanema, quando ele pegava 80 km por hora, ele fazia assim, ó. Ipanema, né? Ia pra um lado, ia pro outro, e você tinha que segurar assim, daí ele ia pra um lado. Quando nós carregávamos milho naquele Ipanema, Não lembro. a roda vinha até... O carro vinha com as rodas assim, ó. Ah, oh, caramba. Até que o guarda parou nós na estrada. O guarda parou. Aí, ó, mano, que velar. Eu vou ter uma velar daquela.
delícia de carro. Nós imagina eu numa Velar aqui, o pai ia tá como? Nossa senhora, chique bala. Só que daí não ia ser uma coroa que tá do lado, ia ser novinha. Não, lógico que minha mãe ia estar junto, mas no banco da frente. Lógico que minha mãe sempre vai estar no banco da frente e pronto, cara. Mulher não vai tomar lugar da minha coroa, não. Eita porra. O bezerrinho nasceu? Hã? Bezerrinho? Ah, o bezerrinho? É. Bezerrinho. Ó a turma passando, vamos. Ó a turma passando. Ó, daí aqui, ó, você engata a primeira, mãe, solta o pé da embreagem, acelerando devagarzinho, joga a segunda e faz assim, oi, aí, você não vai sair da frente, eu sua vai! Não xinga a mulher não, rapaz. Pode dirigir de chinelo, é? Pode dirigir de chinelo? Não sei, pergunta pro Detran. Pode não. Pode dirigir de chinelo. Agora você vai ficar falando meus podres, então? Vai falar que eu não tomava banho quando era pequeno? Ai, ai. Eita lasqueira, que passou ali. Ah, ração. Você fala muito em cima da hora, viu? Eu esqueci. Você tem que parar com isso. Deve ter que frear em cima da hora. Tem carro vindo atrás, toma lapada. Não é? Você não é motorista? Eu sou, por isso não aconteceu a lapada. Motorista tem que estar de olho em tudo. Ai, mãe, essa moto aí, se você sabe no contato, eu já vou subir em cima dela e vou embora, viu? Ah, tá. Você não faz isso não. Por que não? Você leva o carro, pô, eu levo a moto. É, eu sei que você é isso aí eu posso dizer que você é um menino direito. Faz coisa errada assim, não. Ah, mas é uma XRE, mãe. Se fosse uma XJ, você ia ver se não ia. Vai lá comprar mim? Eu? Tá, vou lá. Salmão, vai. Salve seus mitos, como é que você está? Você está bem? Mano, eu sou o Guizeira 122. Pra quem não me conhece agora, tá conhecendo? O que falar, mano? Sabe, velho, eu nunca fui uma pessoa que focava nas coisas. Sempre fui uma pessoa que desistia fácil das coisas. Eu sempre desisti fácil das coisas, tá ligado? E isso é o meu maior mal. Desistir fácil das coisas, tá ligado? Queria... Pera aí, essa moto barulhenta aqui. Deixa eu passar aqui. Eu queria, tá ligado, ser diferente, mano. Eu não queria ser uma pessoa que desiste fácil das coisas. Eu não queria ser uma pessoa, tá ligado, que é do jeito que é. Tipo assim, mano, por que eu desisto fácil das coisas? Eu dou início em alguma coisa e logo desanimo, tá ligado? Eu falo, ah, mano, não vai dar certo. E perco o foco, tá ligado? Mas eu nunca deixo de tentar. Esse é o meu importante. Então, mano, às vezes eu vou sumir por uma semana porque eu peguei uma depressãozinha, beleza. Mas, mano, pode ter certeza, eu vou voltar. E quando eu vou voltar firme, forte, da hora, com os conteúdos top. Mas enquanto eu tiver nessa miséria dessa depressão, mano, desse jeito, eu não existo, tá ligado? Eu não sou quem vocês conhecem. Eu só quero ficar dentro de casa chorando, só quero ficar na minha, tá ligado? Mano, todo mundo passa por uns dias, todo mundo passa por aquela semana. Igual, eu não sei o porquê minha cabeça vira do nada, tá ligado? Minha cabeça vira do nada pelo motivo que é o seguinte: eu faço vários trampos, tá ligado? Eu faço vários corre, eu falo, mano, agora vai, e nunca vai, tá ligado? E acaba desistindo. Mas é aquela, eu desisto do momento, mas não da vida. Eu sou uma pessoa que desiste fácil, infelizmente, entendeu, mano? Mas eu sempre tô correndo atrás, tá ligado? Sempre tô indo atrás do meu aí, em cima de tudo, mano. Aô!